São Paulo tem cada vez menos árvores nativas e muitas pessoas nem conhecem mais a maioria delas. Mas tem gente que realmente se importa com isso, tanto que deu um jeito de montar em casa mesmo uma floresta bem paulista, bem paulistana. Ananda Apple, conta então onde você está. Bom dia. Você está vendo? Bom dia, Rodrigo. Você está vendo que eu estou no meio do mato, né? Isso aí. E eu estou muito feliz porque eu estive nesse mesmo lugar há cerca de um mês e tinham ainda umas arvorezinhas fininhas recém-plantadas. Agora eu tenho fumo bravo, pau-jacaré, só na Mata Atlântica. Vou passar pelo meio dessa trilha. Olha aqui, que graça. Isso aqui é um araçá, nosso araçá, comido por um passarinho que já passou por aqui. Essas folhinhas ovaladas, pau-brasil. Isso aqui é um cedro rosa, é uma árvore muito grande. E o lugar é impressionante. Abriu a vista. Olha onde a gente verdadeiramente está, no meio de espécies só brasileiras, num predinho na zona oeste de São Paulo, Vila Leopoldina, trânsito em volta e todas essas espécies nativas que foram plantadas para recuperar uma parte do quase tudo que a gente perdeu do que era brasileiro. Por isso que as pessoas não conhecem, Rodrigo. Mas nós temos salvação. Ainda é possível plantar para recuperar uma mata que vai ficando assim, no início meio confusa, uma espécie por cima da outra. Elas vão crescendo, mas também tem mais mato embaixo que mantém o nitrogênio, mantém a umidade na terra. Quando essas crescerem, as de baixo vão sumindo e nós temos uma floresta brasileira de novo. E a gente mostra isso nessa reportagem. A gente mostra como é que faz isso aí em cima de um prédio, por exemplo? Essa daí especificamente? Mostra? É possível, sim. Se mostra na reportagem, a gente te pergunta então, vamos ver. Vamos ver na reportagem. Foi no outono de 2013, neste terreno de uma casa no Brooklyn, que o ambientalista Ricardo Cardim plantou 130 mudas nativas da Mata Atlântica e num espaçamento livre, sem padrões tradicionais de paisagismo. Isso cria uma condição de competitividade em que elas tentam crescer rapidamente para conquistar o seu espaço. Se fosse num paisagismo tradicional, levaria um ano para elas criarem copa, mas assim, 6 meses já é o suficiente. E hoje, 2 anos e 5 meses depois, nós voltamos à mesma florestinha para ver como ela está. Vocês lembram que as mudas não passavam do meu ombro e agora quase todas têm esse jeitão de árvore, algumas com a copa além de 6 metros de altura. A floresta ganhou volume e densidade. Um passeio por ela mostra que a mata se ajeita para que todas as espécies sobrevivam. Entre elas, o ingá, que cresce à beira de rios, a embaúba com suas folhas enormes e mais claras embaixo, o pau-pólvora, única árvore nativa onde a rara borboleta 88 põe os seus ovos, e o fumo bravo, muito resistente à seca. Ele se enche de frutos que os pássaros adoram. Aliás, já estão chegando os clientes. E graças também a eles, despontam as primeiras mudas espontâneas de novas árvores nativas, ou seja, a mata indo por sua conta. Mas com ajuda. Na casa ecológica, onde ela ocupa os fundos, até o estacionamento tem piso drenante para captar água da chuva. E assim a florestinha se abastece e retribui com ar limpo. E isso traz uma série de benefícios ambientais e também de manutenção, porque é uma floresta que economiza muita água e libera muita água na atmosfera, uma floresta que precisa de pouquíssima adubação, a terra ali era muito ruim e mesmo assim ela cresceu muito rápido e ela tem grande poder de atração de fauna, de serviços ambientais. Na Vila Leopoldina, zona oeste, em cima deste prédio verde, nasce outra florestinha nativa que utiliza tecnologia japonesa de implantação. O processo foi registrado em câmera rápida. Sai o telhado de amianto, a laje é impermeabilizada. No centro é construído um pergolado e o espaço separado em 4 partes. Depois é instalada a irrigação automática e a laje recebe uma camada fina de terra especial. Por último, o plantio das mudas nos 200 metros quadrados. Em pouco mais de um mês, uma transformação completa. Chegamos ao telhado verde 4 meses depois e fomos recebidos a cores.
Borboleta é sinal de vida se multiplicando. As plantas cresceram bastante e os jardins ganharam volume. Na parte de Cerrado Paulistano, espécies que a cidade nem conhece mais, como a língua de tucano, com as flores que atraem abelhas nativas. Essas produzem mel medicinal e não têm ferrão. E um murici renascido. Este foi resgatado por Ricardo no campus da USP, quando um trator passou por cima da vegetação de Cerrado em 2011. Há uma parte só para a horta que está bombando. Tem um morangal com flor e fruta, capuchinhas comestíveis, variedades coloridas de verduras, repolho roxo, flor de abóbora sendo polinizada e, portanto, já premiada. Olha o tamanho da primeira produção. E toda esta saúde está em apenas 7 centímetros de terra, como se vê neste marcador. A parte ornamental tem a quaresmeira orelha de onça e as cores da lantana cambará, que floresce o ano todo. Por fim, 60 metros de Mata Atlântica novinha, plantados em 15 centímetros de terra. Entre as espécies, o pau-brasil, camboatã, uma árvore que alimenta os pássaros, e o araçá, a nossa goiabinha silvestre, servindo de área de namoro para joaninhas. Ótimo, porque elas se alimentam de pragas como o pulgão. Ricardo defende a volta destas plantas nativas ao paisagismo. E estas florestas de bolso podem começar em espaços mínimos. Elas podem ser colocadas em qualquer ponto da cidade, e principalmente em lugares de terra ruim, como praças, que são resultado de aterros, taludes, quintais. Uma florestinha dessa aqui ela pode começar com 20 metros quadrados. Então é uma forma muito eficiente de você trazer de volta para a cidade a sua Mata Atlântica, convivendo com as pessoas na vida moderna. Te adoro, Ananda Apple, por trazer esses lugares aqui fantásticos pra gente. Que bacana demais, floresta de bolso, gostei dessa, viu? E eu tava lembrando aqui, eu fiz uma reportagem, acho que na altura pro Jornal Nacional, pro Fantástico, não lembro, lá em Nova York, em cima de um prédio igualzinho esse daí, uma vista maravilhosa de Manhattan e igualzinho, só que altamente produtivo ali. Eles vendiam tudo que produziam para os restaurantes do bairro, ali na região do Brooklyn. Bacana demais, porque ainda criava uma coisa, vem aqui que é tudo orgânico, feito aqui no telhado do prédio e tal, o restaurante ainda se movimentava por causa dessa história. Muito bacana mesmo, viu? Valeu. E olha só, o pessoal cobrando... Maravilhoso, né, Rodrigo? Muito Isso demais. é possível de se fazer em São Paulo. É verdade. Esse aí fica um pouquinho mais caro, é claro, né? Porque tem um investimento, mas dá para fazer de forma até mais simples e menor. Agora, cadê as fotos que o pessoal tanto cobra, hein? Vamos às fotos. Vamos lá. Sempre tem orquídea, né, Rodrigo? Simone Nóbrega, de Santana do Parnaíba, fotografou essa orquídea Lélia purpurata na cor pink. A Márcia Silvério é de Ibiúna e fotografou a orquídea chocolate que ela plantou num jacarandá em casa, bem agarradinha, bem certinho. O Roger Evangelista viu o quadro verde sobre terrários, se entusiasmou e virou um especialista. Plantou dentro de 3 garrafinhas pequenos terrários sobre violetas e também produziu um mini ambiente que tem suculentas dentro da cafeteira e do lado uma xicarazinha de café com musgo. O nosso colega Luiz Guilmo, da Zona Leste de São Paulo, fotografou um sabiá comendo mamão num condomínio de vizinhos muito legais em Higienópolis, que se importam com eles. E, por fim, a Cláudia Sughi, de Presidente Prudente, aí não tem passarinho, mas tem respeito a eles. Colocou um aviso para o carteiro, favor não colocar a correspondência na caixa porque tem um ninho de passarinho. Essa foto e essa situação é maravilhosa, não é, Rodrigo? Porque eles não vão ler nada, estão preocupados com outra coisa. Obrigado, viu, Ananda Apple. E aí, para mandar as fotos, o pessoal já sabe também o caminho, é lá pelo g1.com.br/sp. Tem um íconezinho que você clica lá do quadro verde, Ananda Apple cuidando de tudo com o maior carinho. Manda pra gente, então. Valeu, Ananda, muito obrigado, um bom final de semana para todos aí. Bom fim de semana. Valeu.